Óculos eu não posso. Top 8 farms, rapaziada. E a gente vai testar a nova Kajita. Tá mais veloz, o buff na Kajita. Top 8 BR. Não é isso, Felipe. Ah, eu já joguei esse cara aqui. Lembra lá que eu sempre falo, pô, ele tá com a estrelinha, né? Parece que o perfil dele é verificado. Eu joguei com esse cara aqui. Não é a primeira vez não, ele é mono farms, só joga de farms. Farms em todo lugar. Sai de mid, tanque, rotação, jungle. Todo lugar, rapaziada. E é um farms danudo, né? Danudo. Tá ligeiro. Ele dá mole não. Olha o dano que ele causou. Tá vendo o dano que ele causou? Sozinho, hein? Sozinho. Sozinho no rolê. Você está se focando? Sozinho no rolê, rapaziada. Nossa, quase puxa. Só sair. Morreu. Ah, tá sem ult. Meu amigo, tá sem ult. Farmar o bot porque ele veio limpar aqui, né? Você tá ligado. Lá pro mid lá. E a gente briga a tartaruga. Pegar o nível 4, a gente briga lá. Eu lembro, essa música raiz. Boa. Era, né? Pelo menos eu dei uma kill pro esse, tá suave. Menos mal. Se fosse pro Bruno ia ser pior. Um minuto pra passar. Ferrar, exato. Como você anda? Eu vou andando bem, mano. Ando bem. Como você anda? A música da Strike? Ah, não, essa aqui não. Música de Minecraft, pô. Vou trocar. Você falou, tá falando. E como esse cara tá fortíssimo, rapaziada. Esse cara tá fortíssimo. Tá fortíssimo, clã. Achando que é uma comp troll. Uhum. Você está sufocando? Dupla eliminação. Beleza, deu pra matar os dois. Nossa, o Frank errou parado, mano. Ok. Deixo da B. Que loucura, né, mano? Que loucura. O Frank parece meu? Parece meu. Vocês viram a diferença, rapaziada, na Ultimate ou não? Vocês não achou nada assim de diferente? Mas até a 1 tá bem mais rápido. O inimigo abateu a tartaruga.
Vai, Franco. Vai, Franco. Já viu você, amigo. Ele tá aqui, ó. Beleza, dois eliminar na cara dela. O cara matou ali embaixo. Pô, a Toy me focou ainda, rapaziada. Mata, filho de Deus. Tá, beleza. Cara, eu pensei que ia deixar ele fugir, velho. Sério mesmo. Eu tinha gastado minha ult e ia ficar sem dano. Mas deixou aqui, humilde, humilde. Mas meio doido. Mas ok. Correu, o árbitro tá chegando. Ok. Tá, beleza, beleza. Tá tranquilo, hein, pra mim, Franco. Coitado Franco, mano. F. Coitado Franco, rapaziada. Deu todo esse tempo pra errar o combo. Acertei o combo. Morreu, não morreu? Então pronto. Vamos acertar a ult. Você quer que eu acerte um 100% combo? 100% é assim, né? É assim? É assim o 100% combo? Só que não explodiu. Eu podia ter tacado eliminar. Pensei que eu ia matar só no combo. Vê se sobreviveu. Cara, a Khajiit tá legal, velho. Ok, ok. Não tenho dano. A Rubi não tenho dano ainda pra matar, né? Tá ok. Dois, ele mandou R$2. E aí, Zé, rapaziada, sabe. Tomem a vacina da H1N1 quem não tiver em dia. É importante. Guarde, guarde. Pega a calça, pega a calça. Você está sufocando? Sigam a calça, sigam a calça. Dá pra matar, hein? Acho que dá pra matar, rapaziada. Beleza? Cara, o combinho tá saindo um pouquinho pro lado, né? Tá saindo um pouquinho pro lado. Mas tá funcionando. Tá dando pra matar. Tá suave. Ah, não dá, rapaziada. Tá ok. Ele até soltou o controle. Até soltou, rapaziada. Roubi um eixo. Rouba não. Um aliado bateu o Lorde. Ele tá suave, hein?
pra tirar zumbi, será? Todos esses velhos corpos, despedaçados pelos ombros do seu time destruiu uma torre. De buenas, nossa, o Alpha caiu numa. Cara, o Alpha não viu que eu fui lá e ele matou ainda, cara. Cara, o Alpha matou ainda, velho. Ele caiu no bait e matou ainda. Cara, eu só tenho mana pra ult, só. É isso que eu vou fazer. Só limpar mesmo. Vou sair fora. Sem mana. Ó, o Franca acertou um, hein? Não, acertou não. Ilusão, minha ilusão. Ilusão, ilusão minha. Tem muita tiltada na live? Ué, não, nada demais. Tô de redzão ainda, dá pra burstar, rapaziada. Cara, a Kadita ficou melhor, viu? A Kadita ficou melhor, velho. O negócio de velocidade de ataque dela, a 1 ficou muito boa, mano. Tipo assim, ficou no grau a aguinha, né? A aguinha, as mundinhas tá chegando como? Bruta. Do lado, mano? Que isso, os caras tá em linha reta, velho. Não precisa nem mirar, é só apertar o botão de K1 que o gancho puxa sozinho ali. Oi, ele puxou o Minion na frente dele, cara. Faz isso não, mira mesmo, tava zoando, pode mirar. Ok. Bruno morreu, já era. Tá. E o dano tá como? Agora a gente invade, hein? Vou ter ult. Aí foi de base. A ult no farm, só dá GG. Ah, o Bruno voltou. É, por que os francos que caem com vocês são todos estranhos? Não sei, mano. Não sei, cara. É complicado. Quero de Mia pra ver skin. Eu queria jogar de Mia. Queria jogar de Miazinha. Mia de inspirar. Vou jogar de Mia de inspirar depois. Nossa, o Alpha ult pra frente, matou ainda. Tá bom, ele vai perder o top BR dele, né? Não sei se ele tava top BR. Se é atual, esse selo, acho que é antigo, né? É, acabou. Ih, GG, rapaziada. Aí, cara, a Kadita tá melhor, velho. Tá melhor. Tá legal, velho. Tá forte. Tá interessante ela, na verdade, né? E a velocidade da 1 da Ultimate voltou. Até a 2 tá um pouco diferente. GG.